Hold on to me as you go, as you roll down this unfamiliar road. Fala aí, galera da Grande Voz, ou Grande Voicers, ou Big Voicers. Fala aí, Big Voicers. Eu tô aqui rapidinho pra dar as boas-vindas a todos vocês. Eu tô muito feliz que finalmente a gente vai ver o rosto bonito de todo mundo, poxa. Em especial a galera do Team Kelvin, sim, Team Kelvin. Preparem-se, a gente vai se divertir demais, vai ser muito massa. Eu quero passar um pouquinho da experiência que eu tive de Grande Voz já, de The Voice Brasil. E junto com a Rayara Correia, minha assistente, mais do que minha assistente, minha BFF, a gente vai passar muita coisa massa e a gente vai se divertir muito e vamos aprender. E a gente vai sair daqui com um resultado muito, muito, muito legal. Eu acredito em todas as vozes, acredito em todas as vozes do meu time, estou muito feliz com todas elas. Estamos de olho em outras vozes também, obviamente, que algumas vozes, infelizmente, estão em outros times, outras vozes que eu também queria. A gente quer todo mundo, porque vocês são foda. Pode falar foda?